Aqui é essa, aqui é ela. Olha só. Pode ver aqui, ó. Pedal, não tem marca de uso nada. Isso aqui que tem, isso aqui é tudo sujeira. Porque isso aqui é alumínio, isso aqui pega muita sujeira. Tá zero, ó. Plástico, ó. Isso aqui não é riscado, isso aqui tá no plástico. Isso aqui é o plástico dela. Do jeito que ela tá aqui por trás. Zero. Mas ficou dentro da caixa do que fora. Aí o manual em português, sinal que ela foi importada oficialmente, porque senão não tem esse manual aqui em português. E tá aí a caixa dela. A fonte também original. Original a fonte. Toda prova. Isso aqui não tem o que falar dessa pedaleira aqui. Ela é muito boa. Zero bala.